Galera, tudo bem com vocês? Vocês estão bom? Pessoal, tô com esse ventilador da Mondial, 40 centímetros, tá bom? Turbo, NVT 40, certo? Ventilador, o cliente alegou que ele estava funcionando e começou a perder a força, né? Travar. É um defeito bem comum das buchas e do eixo que começa a gastar e vai comendo. Aí ele começa a travar e por segurança queima o fusível térmico, tá bom? Pessoal, a gente vai fazer uma adaptação para rolamento, né? Rolamento 608, tá bom? Primeira linha. E a troca do eixo central também, tá bom? Esse sistema desse ventilador é de bucha normal, tá bom? Primeiro era bucha de bronze, agora é bucha, das bucha branca que a gente fala, tá bom? Eu tô aqui já com o eixo novo, tá bom? Substituição do eixo e os dois suportes para rolamento, tá bom? Dois suportes para rolamento e os dois rolamentos aqui, certinho? O correto é usar rolamento primeira linha, tá bom? Pessoal, a gente vai desmontar o ventilador e já volto para mostrar para vocês. Pessoal, já tô com o ventilador desmontado com o motor, tá bom? Pessoal, o que acontece, tá vendo, ó? Comeu tudo o eixo, tá vendo, ó? Desgastou tudo e aonde ele travou. O da frente, ó, ele já tá começando a gastar, marcar já, fazer as marcações, ó. Mas o de trás, tá vendo? Colou, grudou tudo. Tá vendo? A bucha já tá preto. O da frente ainda tava mais ou menos ainda, tá bom? A gente vai fazer aqui a substituição das buchas, né? Tirar esse sistema aqui. Para fazer a adaptação com suporte e o rolamento, tá bom? A gente já volta mostrando o ventilador funcionando. Pessoal, lembrando, esquece de deixar seu joinha, seu like, aperta no sininho da notificação, compartilha o vídeo, tá bom? Deixe o seu comentário também. Pessoal, ó, troquei o eixo já, fiz a substituição do eixo e o rolamento já tá no lugar, tá bom? Ó, rolamentinho no lugar. Agora eu vou fechar o motorzinho e vou mostrar pra vocês ele funcionando. Pessoal, ó, já montei o motorzinho, vamos ligar pra testar. Ó, o ventiladorzinho funcionando, tá bom? Bem macio, bem silencioso, tá vendo, ó? Novo de novo. Adaptação para rolamento, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, curte, compartilha e até o próximo vídeo.